Boa tarde, pessoal. Tudo jóia? Então, como eu combinei, tá? Vamos dar prosseguimento às aulas, certo? Sequenciais, tá? A gente vai gravar 5 aulas por semana, tá bom? Essas aulas têm que ser executadas na sequência, tá bom? Número 1, 2, 3, 4 e 5, certo? Caso você faça uma aula no outro dia falte, então procure fazer a aula, tá? Do número seguinte, tá? Porque vão ser exercícios diferentes, tá bom? Então hoje, nossa aula é aula de número 1, tá bom? Vamos lá então? A gente vai utilizar, na aula de hoje, duas garrafinhas, dois pesos, tá? Quaisquer. E o nosso colchonete. Tá? Colchonete ou uma toalha para poder torrar o chão, a toalha grossa, não tem problema. Tá bom? Vamos lá então? Vamos aumentar a atividade gradativamente. Tá? Essa primeira semana o nível de atividade vai ser bem leve. Certo? É claro que cada um vai adaptando, tá, as suas condições físicas. Tá bom? Se tiver achando leve, pode forçar mais um pouquinho. Tá bom? Vamos lá então? Então, pega os pesos, tá? Nós vamos fazer duas séries de cada exercício, tá? Cada, na verdade, é uma combinação de exercícios, certo? Vamos lá, então. Primeiro, nós vamos levantar, tá? Vamos segurar, apoia bem o peso, tá? Vamos apoiar na parede, certo? Com o braço estendido. O tronco vai ficar, não é para inclinar não, ó, tá? Nem aqui, nem para cá não, tem que ficar reto. Vamos flexionar só o cotovelo, ó, tá bom? Apoiou, aí ó, como se estivesse fazendo um apoio no chão, ó. Empurra, tá estendido, aí segurou o peso, agachou, subiu. Aí vai, ó, flexiona, empurra. Agacha, sobe, dois, vamos lá. Valendo, hein? Agachou. Subiu, três, força, quatro, cinco. Se tiver pesado, tá? O peso, pode soltar o peso, vai sem peso, tá bom? Cada um controla a intensidade. Seis, força, sete, isso, oito. Vamos lá, força, força, força. 9 e 10. Agachou. Aê. Solta um pouquinho a musculatura. Respira. Vamos lá, respira, respira. Isso. Respirou? Vamos para outra série. Legal. Novamente, pegou o peso, tá? Também nós não vamos usar a parede, tá bom? Aí. Movimento, tá? Vai começar em cima. Certo? Ó, vou ficar de lado para você ver melhor. Flexão de cotovelo, desceu atrás. Subiu, primeiro movimento. O segundo, desce o peso para o meio. E o terceiro, joelho no chão. Voltou. Sobe. Cotovelo flexionou. Subiu. Desceu para o peito. Agora com a outra perna, desce. E volta. Sobe. Flexiona o cotovelo. Estendeu. Desceu no peito. A outra perna desce. Vamos tentar que você joelho no chão, tá? Ou até onde vem. Sobe. Flexiona. Sobe. Desce. A outra perna. Lembra de estar trocando a perna.
voltou, sobe, isso, foi, volta, a outra, cinco, né? Foi, desceu, subiu, desce no peito, seis, vamos lá, foi, isso, desce, coloca a perna, sete, vai, atrás, em cima, desce, trocou, ajoelhou, oito, força, e desce, nove, vamos lá, sobe, desceu, subiu, desceu, 10. Aí, isso. Mais uma sequência, hein? Respira. Respira, solta a musculatura. E bom. Agora mais uma colchonete, tá? Colchonete no chão. Fazendo um barulho legal. Isso. Vamos lá. 8. Pau da mão no chão, tá? Relaxou. Joelhinho flexionado, tá? Elevação de quadril. Pra começar, ó. Subiu. Desceu. 1. Vamos. Levanta. Na subida, contrai o bumbum e endurece a barriga, tá bom? Quando descer, relaxa. Subiu, contrai, vai. Contraiu e se endurece tudo. Relaxou na descida. 2. Contrai. Relaxa na descida. 3. Sobe, contrai, contrai. E relaxa. 4. Vamos lá. Contrai. Relaxa. 5. Foi. Isso. 6. Contrai. 7. Olha a respiração, hein? 8. Contrai. 9. Sobe. 10. Aí, respirou. Vamos virar de lado. Aqui, ó. Apoiou. Vamos apoiar o joelho no chão. Pode ajudar com esse braço, só que a força vai ser aqui, ó. No pneuzinho, ó. Levanta o quadril e desce. Tá? Levanta. 1. 2. Força com o pneuzinho, ó. Na lateral aqui. 3. Sobe. 4. 5. Vamos lá. 6. Levanta. 7. 8. 9. E 10. Do outro lado, tá? Ó. Apoiou o cotovelo no chão. Joelho lá, apoiou. Pode apoiar o bracinho para ajudar e levanta. Força. 1. Força no pneuzinho. 2. 3. 4. Vai lá, vai lá. Tira do chão. 5. 6. 7. Força, força. Vamos. 8. 9. 10. Beleza. Virou agora. Virou, ó. Apoiou as mãos no chão, tá? Vamos fazer a elevação do tronco, ó. O movimento é esse, tá? Quem conseguir fazer o super-homem, tá? Que a gente, ó, estende o braço, aí levanta o corpo todo, desceu. Você vai escolher, ou faz com a mão apoiada, ou faz o super-homem, tá bom? Vou começar num, depois passo pro outro, vai. 1. Força na região da lombar, tá, pessoal? 2.
pressa, devagar. 3, contrai o bumbum. 4, isso. 5, agora os outros 5 eu vou fazer do outro tipo. 6, 7, 8, 9 e 10. Beleza, beleza, beleza. Joia. Respirou, recupera. Vamos subir. Isso. Respira, dá um tempinho para recuperar. Se vocês forem prestar atenção, a gente fez 3 sequências de exercícios, tá? Aí a gente vai repetir essas sequências. Tá bom? Vamos fazer uma nova série. Certo? Começou aqui, ó. Pega os dois pesos. Lembra da parede? Então, ó, apoiou o braço, tá? Dá uma certa distância, que é por poder cair, ó. Você usa o peso do corpo, tá bom? Então vamos lá, ó. Flexiona o cotovelo. Força. Aí, bumbum lá atrás, agachou. Sobe. Vamos. Empurra. Desce. 2. Vamos lá. 3. 4. 5. Isso. Joga esse bumbum lá atrás, hein? Ó. 6. 7. Isso! Vamos lá, vamos lá! 8! Força, força, força! 9! Último! 10! Aê! Relaxa! Respira! O coração já está batendo mais forte, o sangue já está circulando com mais velocidade, tá? Beleza, respira, respira. Sempre vão ter um copinho d'água, dar uma garrafinha d'água. Pode beber uma aguinha, mas pouquinho, tá bom, pessoal? Vamos lá? Novamente os pesos, tá? Vamos ficar de lado, certo? Então, vamos começar em cima. Cotovelo desceu atrás. Só um minuto. Aí, ó. Atrás, desceu no cotovelo. Sobe. Desceu no peito. Ajoelhou, ó. Volta. Subiu. Atrás. Foi bom, hein? Desceu, vai lá. Troca de perna. Lembra que troca de perna toda vez. Aí, ó. Aí, 3. Tem que subir, hein? Pra poder descer. 4. Ó. Em cima. Desceu atrás. Subiu. Subiu. 6. Sobe. Atrás. Sobe. E 7. Vamos lá, força! Oi! Força! E 9! Vamos lá, último! Subiu! Flexionou o cotovelo, estendeu, desceu no peito, aí 10! Beleza! Puxa o leve, hein? Vamos lá! Respira, recupera! Beleza!
braços no chão, palma da mão no chão. Elevou o quadril, ó. Subiu, bumbum contraído, barriga contraída, ó. Endurece. Aí desceu. Ou. Sobe. Dois. Contrai, contrai. Bumbum, contrai barriga. Três. Quatro. Vamos lá. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aí. Respirou. Vira de lado. Flexiona o joelho, tá? Dobrou aqui embaixo. Apoiou o cotovelo. Trabalhando os pneuzinhos. Vamos levantar o quadril do chão, ó. Só. Um. Dois. Três. Vamos dificultar um pouquinho. Quatro. Vamos levantar esse braço, ó. Cinco. Seis. Sete. Quem não conseguir, deixa ele embaixo. Oito. E vai só no seu limite, hein? Nove. E dez. Pro outro lado. Dobrou o joelhinho, tá? Apoiou. Levanta o quadril. Um. Dois. Vou levantar o braço, tá? Três, ó. Tem que subir. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aê, beleza. Só um minutinho. Continuando, tá pessoal? Vamos lá, botou, fizemos a elevação lateral, tá? Fazer o super-homem agora, tá bom? Então, ó, apoiou, vamos lá, apoiou, elevação do quadril, desceu, ou melhor, elevação do tronco, desculpa, tá? Ó, dois, sobe, três, vamos lá, quatro, cinco, isso, sobe, sobe, seis, aê, sete. Olha o super-homem. Oito, para forçar, você forçar mais um pouco. Nove. E dez. Aê, beleza. Isso, muito bem. Aê. Joia. É isso aí, tá? Essa foi a nossa aula número um, tá? Uma atividade leve, aonde eu montei um programa, já havia falado para vocês, para a gente fazer aulas de segunda a sexta, tá? A questão das atividades em grupo, tanto aqui no Angelim, né, na Academia da Saúde do Angelim, como lá no Conjunto Boa Vista, lá em Timon, elas
acredito que voltaram em breve, tá? Já está conversando, porque tem que respeitar os protocolos, né, de prevenção do Covid, mas acredito que em breve mesmo a gente vai estar voltando com as atividades em grupo. Mas até lá, eu vou estar postando essas aulas, tá? Para a gente poder, quando voltar em grupo, já estar um pouquinho desenferrujado, não é verdade? Então, só lembrando, eu quero lembrar mais uma vez, todas as aulas, antes de eu começar, eu vou dar um número para ela, que vai variar de 1 a 5, tá? Essa aula de hoje foi a número 1. Então, você vai fazer ela na sequência. Caso você perca alguma aula, você vai procurar, fez a aula 1, aí amanhã tem a aula 2, mas você perdeu. Mas vai ficar gravado no Instagram, então você vai procurar para fazer a aula 2, tá bom? Então, sempre seguindo na sequência. Chegou na 5, volta para 1, tá? Porque é um programa de treino que a gente vai desenvolver, tá bom? Então, aos poucos, a gente vai aumentando o nível das atividades. Tudo jóia, pessoal? Um beijão no coração. Até amanhã.